Hello. Boo. Aferin, sorry, também para mim não vai fazer muito bem. Pronto, passou. Você vê a mamãe chorar. Desculpa, a mamãe chora mais. Volta. Boo, passou. Cadê o Enzo? Tiki! Cadê o Enzo? Tiki! Cadê o Enzo? High five. Fun. Mommy naughty. Né? Mommy naughty. Oh, naughty mommy. Yes.